O número de acidentes de trânsito em Goiânia não para de crescer. Uma consequência de um trânsito mal planejado, falta de respeito do motorista, barbeiragem, sabe, gente? O congestionamento gigantesco de ontem na Marginal Botafogo, seguido por várias imprudências, é um exemplo disso. Nayara Moura está com um especialista em trânsito e vai orientar a gente sobre o assunto, tentar explicar, na verdade, né, Nayara, o que que acontece, igual ontem, foi uma coisa tão boba, tão corriqueira, e a Marginal ficou travada praticamente pela manhã inteira e a gente viu uma série de bizarrice dos motoristas, né? É, inclusive, Manu, a gente tá vendo aqui agora também. Mas antes de eu falar de algumas imprudências que a gente já flagrou, Manu, eu descobri hoje que tem uma grande diferença, por exemplo, do trânsito congestionado que a gente vê numa capital como São Paulo, né? Que é um trânsito muito congestionado, mas organizado, de um trânsito como o nosso, que é um trânsito caótico, como você bem falou ali, mal sinalizado, mal planejado, faltando ali uma engenharia melhor de trânsito. E aí ele acaba virando um trânsito caótico que estressa muito o motorista na ida e na volta do trabalho. Eu vou conversar agora com o Marcos Rotten, ele é especialista em trânsito, ele vai explicar um pouquinho melhor pra gente. Ele já estava aqui na Marginal analisando, né, algumas imprudências de trânsito. A Manu falou disso, a gente tem um trânsito extremamente caótico e isso é um fator para esses pequenos acidentes, como o de ontem na Marginal, que causam um congestionamento intenso e demora demais para passar, ou seja, demora demais para resolver esse problema. Bom dia. Bom dia a todos. É verdade, nós temos um trânsito, uma organização do trânsito muito caótica, que leva a essas situações. Então, o acidente ontem, a gente viu que os motoristas, eles acharam natural ficar parado ali, porque é assim, pela falta de cumprimento das regras, as pessoas, elas acham que aconteceu um acidente, ela pode parar em qualquer lugar. Não é assim, porque além de estar infringindo a lei que manda tirar, eles estão colocando em risco a vida de outras pessoas. Né? Um acidente é uma grande causa de outros acidentes. Né? De repente a pessoa está andando aqui na Marginal a 80 e tem um acidente, uma interrupção, isso causa os acidentes. Às vezes o acidente causado pelo acidente é mais grave do que o original. Então as pessoas aqui em Goiânia, isso eu vejo toda hora, elas acham que elas têm o direito, ah, eu estou envolvido no acidente, eu posso parar. Não é assim não. Ela tem que garantir a segurança dela e dos outros. A hora que ela está tirando o carro, ela está garantindo a segurança dela também e a dos outros. Então, correto, independente de qualquer situação, até se tiver vítima, é retirar esse veículo, esperar socorro, até mesmo para deixar esse trânsito fluir e, como o senhor bem falou, muitos acidentes acabam causando outros pequenos acidentes. Exato, a legislação permite, se você tiver, mesmo com vítima, e estiver causando risco para as outras pessoas, você pode tirar o carro, não é obrigado ficar ali não. A perícia depois que veja como vai fazer. Você tem que garantir a sua segurança e a dos outros. Então, um acidente, ele é um problema que vai causar situações difíceis para todas as pessoas. E vai causar um imprevisto. Para não ter esse imprevisto, tem que tirar a procura, sinalizar. Não, eu vejo muitas vezes a pessoa, na Marginal, acontece, ela vai e fica atrás do carro. Aí ninguém está vendo ela, aí ela é atropelada. Porque as pessoas não estão vendo, tem que ficar visível, sinalizar. Ter uma ação proativa para evitar que venha a ter um acidente. Pois é, a gente está até observando agora a Avenida Marginal Botafogo. Manu, a gente viu muito aqui, quem está descendo da Independência, desce. Agora a gente acabou não flagrando ainda nenhuma situação parecida, mas desce por essa rua lateral do Parque Mutirama e fica muito tempo ali naquela descida esperando para entrar na avenida. Ou seja, ali, esse trecho é uma rua mal planejada, né, Mar? Exato. Aqui só pode passar quem conhece, quem já está passando. Quando a pessoa chega, vai passar pela primeira vez ou passa de vez em quando, como o acesso à Marginal está incorreto, porque ele vai criar um obstáculo ali na ponte, foi feito um planejamento errado, quem não sabe fica perdido ali. A hora que ele fica perdido, para voltar para a Marginal, ele vai demorar um grande tempo. Então, isso é muito comum aqui em Goiânia, é só para quem conhece. Então, eu por exemplo, volta e meia, eu passo aqui, aí eu já sei como entrar. Mas as pessoas, ou a primeira vez que passo, ou passo de vez em quando, pela essa falta da engenharia de tráfego, de garantir a segurança, a fluidez, cria isso. E as pessoas ficam estressadas. A gente viu as pessoas ali, elas ficam agitadas, né? Mesmo de longe a gente está percebendo que as pessoas estão agitadas, estão nervosas. E o trânsito não é para ficar isso, né? Obrigada pelas suas informações, um ótimo dia para o senhor. Pois é, Manu, a gente inclusive flagrou ali nessa descida, como eu falei, da Avenida Independência, pela lateral do Mutirama, que acaba caindo na Marginal Botafogo, ali quase 5 minutos carro parado para tentar entrar
na Marginal Botafogo, ali para quem vai sentido Pedro Ludovico, Jardim Goiás, setor Bueno. E realmente, né, uma falta de planejamento que acaba estressando muito o motorista, aí causa pequenos acidentes, mais estresse para quem está indo para o trabalho, que chega atrasado. Enfim, é uma cadeia, né, Manu, causada pelo esse trânsito, como disse o especialista, o trânsito de Goiânia, que é um trânsito considerado caótico. Manuela? Ah, sem dúvida, Nayara. E assim, você falou de pequenos acidentes que podem ser provocados por isso, mas também existem os acidentes graves, né? Então é preciso que haja um planejamento melhor. A gente tem que cobrar da população mais cuidado, mais educação no trânsito. Inclusive, a gente vai falar sobre isso na próxima reportagem da série Vidas em Trânsito. É preciso que haja essa educação desde as escolas, gente, né? É preciso que isso seja colocado. Eu acredito que não só educação no trânsito, educação financeira, educação em todos os sentidos, fora aquela que a gente ensina dentro de casa, nas escolas, para que a gente saiba viver melhor em sociedade. Mas o poder público também tem que estar preparado e pensando melhor a respeito disso tudo, viu? Porque a cidade vai desenvolvendo, então é preciso ter mais estratégias para isso. Quero agradecer a Nayara, ao nosso entrevistado, pela participação.